parabenizando então toda a diretoria da Legião Mirim de Itatinga, principalmente o Geraldo, que num trabalho excepcional faz dessas crianças, para que essas crianças tenham um futuro melhor, um futuro bom. Passando então a Legião Mirim de Itatinga. Parabenizando também o seu presidente, Rildo Moreira e Moreira. Chegando agora, a banda que acompanha a Legião Mirim de Itatinga. Aproveitando a oportunidade, gostaríamos de convidar toda a população itatinguense para participar de uma outra grande festa de São Cristóvão, que estará acontecendo sábado que vem, com a presença dos cantores Chitãozinho e Chororó. Sábado que vem, no Ginásio de Esportes, a grandiosa festa de São Cristóvão, com a presença de Chitãozinho e Chororó.